primavera chegará, mesmo que ninguém mais saiba o seu nome. Nem acredite no calendário, nem possua jardim para recebê-la. A inclinação do sol vai marcando outras sombras. E os habitantes da mata, essas criaturas naturais que ainda circulam pelo ar e pelo chão, começam a preparar sua vida para a primavera que chega. Finos clarins que não ouvimos devem soar por dentro da terra, nesse mundo confidencial das raízes, e arautos sutis acordarão as cores e os perfumes e a alegria de nascer no espírito das flores. Há bosques de rododendros que eram verdes e já estão todos cor-de-rosa, como os palácios de Jaipur. Vozes novas de passarinhos começam a ensaiar as áreas tradicionais da sua nação. Pequenas borboletas brancas e amarelas apressam-se pelos ares e certamente conversam, mas tão baixinho que não se entende. Oh, primaveras distantes, depois do branco e deserto inverno, quando as amendoeiras inauguram suas flores alegremente e todos os olhos procuram pelo céu o primeiro raio de sol. Esta é uma primavera diferente, com as matas intactas, as árvores cobertas de folhas, e só os poetas entre os humanos sabem que uma deusa chega, coroada de flores, com vestidos bordados de flores, com os braços carregados de flores, e vem dançar neste mundo cálido, de incessante luz. Mas é certo que a primavera chega. É certo que a vida não se esquece, e a terra maternalmente se enfeita para as festas da sua perpetuação. Algum dia, talvez, nada mais vai ser assim. Algum dia, talvez, os homens terão a primavera que desejarem, no momento que quiserem, independentes deste ritmo, dessa ordem, desse movimento do céu. E os pássaros serão outros, com outros cantos e outros hábitos. E os ouvidos, que por acaso os ouvirem, não terão mais nada com tudo aquilo que outrora se entendeu e amou. Os casulos brancos das gardênias ainda estão sendo enrolados em redor ao perfume, e flores agrestes acordam com suas roupas de chita multicor. Tudo isso para brilhar um instante, apenas para ser lançada ao vento, por fidelidade à obscura semente, ao que vem, na rotação da eternidade. Saudemos a primavera, dona da vida e efêmera.